Fala galera, aqui é Tony, mais uma vez para uma live, dessa vez eu tô aqui com o Chá Boca Fedida. Vamos fazer a rotação de boys, como sempre. Se colar a gente aqui no TS, no meu channel, vamos pra luta. Geralmente fazemos alguma coisa, um peleguinho, até morri na última live, mas faz parte. E é o que há, meus queridos. Vamos pra cima. E vamos ser felizes, pois hoje é o dia de passar raiva. Pronto, tá tudo ajeitadinho aqui, tô online. E vamos ver qual vai ser, né, hoje. Vai dar tudo certo. Com certeza vai dar. Eu tô atualizando aqui pra ver meus números. E é essa. Vambora? Vamos. Olha, não tem uma vez que eu não caia nesse inferno aqui, ó. Esse barco aqui, infernal. Não tem uma vez. Parece que acertei na loteria. Essa... Ô, coisinha chata, mano. Passa... Qual é o sentido? É pela lore da história, eu sei, do tipo e tal, mas... Não sei não, mano. Na moral, preferia se não tivesse. Mine. You don't have money. É padrão, né? Eu vou me mutar um pouco aqui que minha filha tá chorando um pouco. Mas se alguém falar comigo eu vou responder na hora. Viu? Valeu. Vamos nessa. Tô aqui nos Falcon. Como sempre aqui, que inicia tudo. Rezar que os amiguinhos apareçam. Vou equipar essa daqui mesmo, que eu vou bater com gelo. Não quero bater mais, vai ser com isso daqui. Vamos nessa, vamos nessa, vamos nessa, vamos nessa. Vamos ver qual vai ser.
E vamos continuar sempre fazendo isso aqui, porque é o padrão. Hoje é dia de lucro. Cheio de gente morta aqui, o que é que houve? Será que foi Falcon mesmo? Às vezes é. É, foi. É Falcon mesmo, porque às vezes. É. Não é bicho. Ou seja, às vezes tá rolando só um diabo de uma treta aqui. E tu cai de besta. Olha o noob. Deprimido, tem que ser mesmo. Ai, tem que ser realmente deprimido. Matando na SD, tá certo. Paciência, viu? Aí o cara espera, perde imbuimente esperando um corno desse aí matar o bicho. Na SD. Em vez de spalmar tudo que tem direito, não, SD. Aqui. Acho que aqui bate mais. É, bate mais. Ah, tem aqui também, porém. Não estava em full ataque. Diminui bastante o rendimento quando não tá. Nothing. Na dica de nada. Segundo dia consecutivo, não dropei nada. Por enquanto. Opa. Matar um monge. Eu vou até matar essa box aqui que o cara tá lá, com certeza, tá ligado? O cara tá lá no outro. Aí eu vou lá só pra passar raiva. E rapaz. Medo tem nome. O sobrenome. Eu. Beleza. Pam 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 pam. Sorry, not possible. O que que esse filho da puta tá tentando fazer desse meu chá? É. Eat food. Esse é conditional. Conditional tá ok. Ele tá fazendo alguma coisa que. Tá tentando fazer alguma coisa que não deu. Acabou. Vamos pra próxima. Agora eu tô na nossa vez aqui. É a luta, meus amigos, é a luta. Deixa eu ajeitar isso aqui rapidão. É meio feio aqui. Pronto. O próximo passo é botar alguma coisa no lugar aí, sabe? Ainda não tô no programa de afiliados, então não importa o que eu faça, não dá pra botar gol. Eu vou botar um gol de viewers aqui, talvez seja bom. Vamos ver.
Alguma coisa? Não é dica de nada. Mais um óbito. O que não falta no tio é óbito. Estranho. Ocupied. Ocupied. E vamos de novo, né? A chance de drop é muito pequena, mas por que não tentar, né? Todo dia, todo dia. A persistência faz a gente ver o que que tá rolando, tá ligado? Olha aqui, ó. Nada! De novo! Porra, velho. É frustrante às vezes. Realmente é frustrante às vezes vir aqui e sempre ser desse jeito. Ocupied. Eu não vou esperar o babaquinha, né? Zé Ruela querendo me furtar na cara dura. Tá ligado? Aqui tá aquele low level, tá ligado? Ele tá matando SD essa bosta aí. Vai demorar um século. Cara chato, velho. Engraçado, hoje não tô recebendo nenhuma mensagem no chat, nada. Alguém aí, se estiver assistindo, pode mandar aí, porque isso não tá comum pra mim, não. Que estranho. Nicht. Haben wir nicht gelootet. É, agora vamos matar o Uberon. Música boa. Adorei a música.
Ixi. O cara vai indo. Enfim. E aí, André Santos? Bem-vindo, mano. Valeu por falar, é porque estranho, geralmente, rapidão, tá cheio de gente aí conversando comigo, mandando olá. Salve, tá dado. Tibiaon. Isso não é nome, né, velho? Mas bem-vindo, cara. Obrigado por comparecer. Matar o Beron agora. Onde ele tá guardando esses armas, hein? Que estranho. E aí? Isso é contra? Inconveniente. Em vez do PT, pra eu poder bater legal. Ai. Vida de gordo tá difícil. É. Tibiaon. Só não tô jogando porque é muito lag pra mim nesse OT. Também tô sem dinheiro. Mano, pra jogar é de graça, querido. E lag. Uso o OT Client aí do próprio Aurélia, que ele tem um. Ele tem um proxy. Que melhora muito, é só tu marcar lá na tela de login Optimize Connection. Já é. E dinheiro se faz, né, cara? Tu pega level 350, faz os boys aqui e rapidinho tu junta um KKK, tá ligado? Questão de um mês. Já não tem problema com grana. Eu queria saber, então, pra onde tá indo meu armor, velho? Ele tá aqui, porque ele tá equipando. Isso é perigoso. Ele não tá na PP principal, tá ligado? Que às vezes tu vai jogar backpack fora, essas coisas, e vai junto. Ó. Cadê o Falcon? Tá aqui? Tá com clique duplo no meu mouse. Isso é chato, ó, cara. Faço a mínima ideia onde está o meu Falcon Armor. Mas ele tá aqui, ó. Vou equipar, ó. Pel. Tá lá. Aí o Lion sumiu. E... aí eu vou puxar pra cá, ó. Aí ele fica aqui, ó. Vou equipar o Lion. Tá aqui. Vou puxar pra cá também. O Coif. O Zal. Tá aqui, tá todo mundo aqui. Feliz. Aí vamos reequipar. Pá. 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 Agora se eu botar o Falcon. Aí se eu botar o. Ah, agora deu certo. Lá é mesmo. André Santos, muito obrigado, mano. Muito obrigado, significa muito pra mim, porque tá difícil. Um tempinho sem dropar nada já. Realmente sem dropar nada, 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 nada. Parece que dia 27 a gente vai ter a Soar pela Guild. Aí vai ser legal, vou transmitir aqui a Soar. Vai ser divertido, creio eu. Tomou um energético aqui, né? E o Beron, você vai morrer.
É, Matheus Mesquita. Salve, Tony. Qual montaria da hora e barata aqui no Aurora? Mano, eu já te mostro, beleza? Eu gosto daquelas baratinhas que a gente pega lá no. Lá pro Feirish, tem a entrada da Quest, é Dream Coat Quest. Aí tem duas. Eu não me lembro o nome do item, mas é baratinho. É realmente barata e é bonitinha. Eu acho que eu tenho que. Deixa eu olhar aqui. Monte. Não. Sete outfit. Ó, fica vendo. Eu acho. Ó, essa eu acho da hora e é barata. Acho que é 3, 4kk, 5kk, eu não me lembro. É barato. Daqui é caro, caro, caro. Aqui é por volta de 100kk. É 80kk, não me lembro. Eu gosto é assim, André Santos. Chegando dando joinha, mano. Volta aí, Tibião. Tu vai curtir, velho. Tá bem legal o servidor. Tô gostando. Vou usar outra montaria. Vou usar o cachorrinho agora aqui. E vamos ver, né? Mas essa. Eu vou domar ela. Pronto. Vou chegar no DP, eu vou comprar. Vou lá domar. Aproveito e faço o boss. É por aí, mano. 40kk o item. É barato. Mudei a playlist hoje da música. Estão gostando? Dá pra ouvir legal aí? Estão curtindo a música hoje? Não é cerveja não, viu, turma? É energético. Crazy Wolf. Adoro. 40 centavos. Latão de 500 ml. 40 centavos de euro. Cara, quase morreu, ó, pro Verão. Tá louco? O cara quase morreu, velho. É que eu tô batendo junto, né? Ele que tem se posicionando. Vamos posicionando. Se você quer morrer, fica aí. Tô nem aí. Aí, ó. O Beirão vira nele, ele quase morre. O Lalacra. Falcon Maze. Podia ser mais inútil, né? É ridículo. Acho que esse daqui bate melhor. Aqui nos. Vou limpar aqui pros noobs não morrer, tá ligado? Beleza, mano? Passa sim o link. Não tem pró não. Vocês acham melhor o Falcon Coif? Ou aquele Cobra Hood? Ou aquele Terra Helmet? Eu não sei, mano. Eu fiquei na dúvida. Eu acho. É que o Terra Helmet só tem um slot de imbuement, né? Tem esse porém. Só que ele dá Burst já no skill, aí eu.
Seria uma economia, né? Aí não ia gastar tanto com banho. Se bem que é um dinheiro. Não faz muita diferença. Eu gasto o quê? 100kk por mês em Bloomit? Sei lá, é muito pouco. Mas enfim. No. Sorry. Vamos lá. É, mano, Falcon Mace, merda, a mesma coisa aqui. Não vale nada. É, isso, isso, e tira isso. Tirar. Aqui. Essa Falcon Mace aí não vale merda. Vale o que? 2kk? Pra cobra rude é melhor. Falcon Coif é mais pra boss. Tu acha melhor comprar o cobra rude? Eu não tenho muita paciência em ficar trocando item não. Às vezes eu esqueço aí. Gastos em boêmios de tudo. É o inferno. Ai, party. Exit. É... galera, acha? O que vocês acham aí, turma? Chegaram aí, ó. Quem não é inscrito, se inscreva. Taque o dedo aí no like. Me ajuda e é de graça. Valeu. Mas enfim. Exatamente. Agora a gente vai matar os da Fears of Soul. Dá pra eu matar os irmãozinhos aqui, né? Vai demorar, eu vou matar os... Será que eu consigo matar o cérebro hoje, velho? Deixa eu puxar alguém aqui. No TS. Tô caçando aqui alguém. Tem ninguém. Vou solo mesmo. Não, tipo assim, mano. Eu tenho a grana pra comprar, não é... O problema não é grana, mas eu fico na dúvida. Será que vale ou não vale? Ou é muito mais do mesmo? Sabe? Eu não acho que um de skill faça tanta diferença assim não na vida de alguém. É Venori? Vocês acham? Faz tempo que eu não consigo terminar o cérebro, viu? As duas últimas vezes eu fui quitado. Hoje vai. Foco. Hoje eu mato o cabeção. Solo. Eu não sei, a maioria das vezes não dá. E é que eu bato o titado feito o diabo. Não mata, velho. Ele fica no preto. Quando vai morrer, eu sou, puf, quitado. É foda. Aqui tem que equipar. Que bate, aí se bate bem. E é que eu tô com essa da Soul aí, não consegui matar, vamos ver. Será que hoje mata, assim, o cabeção? O cara lurou tudo, ó. Padrão, né? Ai, ai. E a maioria, eu já vi cara fazendo isso daqui... De sacanagem mesmo, assim, pra matar quem for vir, tá ligado? Os caras levam 300, vem aqui e morre. Leva uma trap dessa daí e morre, tá ligado? Só mage que não, porque... Tem o Tamo, né? Viu o cara endoidando com o passarinho? Matar esse cãozinho aqui, ó.
Vamos nessa. Vou até summonar o bandidinho. Vixe, o Skull Frost bate death, né? E cura, porra. Agora vai. Vocês botam fé? Agora que eu vi que o boneco DK cura esse... Porra! Você sabe, sou de Salvador, Bahia. Cadê o time? Cara, tô de Salvador, velho. Eu tenho um amigo que mora aqui na Alemanha, tá aí pra ir. Ele mora em Feira de Santana, mas tem casa aí em Salvador. O sonho dele é que eu vá pra aí. Ele disse que vai me botar na perdição. Diz que quem vai pra Bahia fica doido. Acho que vai agora. É 8 minutos aqui dentro, né? Será? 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 Sugar Ramos, hi! You are welcome, man. E aí, vai morrer? Se eu matar, cara, se eu matar, às vezes, ó, ele vai, já tá no red. Ele não mata. Fica no black, mas não mata, tá ligado? Ai, vai matar, vai matar, vai matar, vai matar. Matou. Não veio? Nada. Literalmente nada. Ó, o cara querendo aparecer. Eu apareço mais. Noob Monte. Vambora, vambora, vambora. Próximo. Chuchu. Agora eu vou dar continuidade, né? Eu vou lá para aquele... O Nax. Lá em Port Hope. Eu mato aquele lá, depois eu vou pra... Vanguard. Vanguard. Mato mais os dois lá. Tô meio sem time, né, turma? Mas... O que fazer os caras... Os caras não tão entrosados. Pra jogar. O que que eu posso fazer? Mas eu... A maioria dos boys aí eu faço solo. Já é brabo. Tô colado nessa transmissão do War. War. Ah, beleza, mano. Na Warzone vai ter sim, velho. Daqui a 2 dias. Tão combinando lá no time, né? No WhatsApp, no grupo do WhatsApp. Agora saber se vai rolar é outros 500. Mas a gente vai fazer lá os mini boys. E o boys final a gente faz outro dia. Entendeu?
Mas a gente vai fazer todos os mini-boss. E eu vou estar lá prontíssimo pra morrer. Se inscrevam no canal, hein? Quem tá assistindo e não é inscrito, pelo amor de Deus, não faça isso comigo, não. Porte. Hope! Curtiram o nome do meu chá aí, ó? Boca Fedida. Eu ia botar bigode de Nescau, sabe? Mas eu tive uma... O cara que inventou esse apelido... Lá em... Não é Menera, cara. Furora, onde eu jogava. Ele era contra mim, a gente era tudo ali naquela fase do level 10, 8, quando eu comecei. Aí o cara, o apelido do cara era Bigode Nescau e o cara tocava o terror nos noob, velho. Era assalto. Dava três porra quando o cara tava no vermelho e chegava. Passa plate. Vocês se lembram, né? Plate arma um dia valeu dinheiro no Tibia. O cara era um demônio, mano. Bigode de Nescau. Até hoje eu lembro do cara. Eu ia botar o nome do chá em homenagem ao cara, mas pensando bem... O cara era um escroto. Por aqui eu vou pôr esse nome, né? Aí eu botei aí esse daí, Boca Fedida. Boca Fedida. É porque eu, às vezes eu assisto o Rodil. Eu não sei se vocês conhecem o festinha do Rodil lá, o faz vídeos do LOL. Eu gosto de assistir ele de vez em quando, eu me divirto. Ele falando errado no chat, essas coisas. Não, nossa, mano, eu me divirto muito. Aí ele sempre fala Boca Fedida. Aí eu disse, ah, vou pôr esse nome no boneco. Por que não? Eis a questão. Ah, que eu odeio esse clique duplo. Aqui os rapazinhos batem mais. É difícil fechar box. É, mano, eu também tô curtindo a música. Tá melhor do que aquela última playlist lá. Aquela última playlist eu já tava enjoado. Aí mudei pra essa daí. Mas é difícil encontrar música decente sem copyright, tá ligado? É realmente difícil. Mas quando encontro, surpreende. Tudo lurado! Tomamos uma treta nas armas do norte de Carlin. Exatamente, mano. Os caras pegam, te encostavam, passa plate. Vai falar o quê? O cara level 50, tu level 20. Só chora e entrega plate pra não morrer. Aí tu entrega plate e eles ainda te matam. Que era um escroto. Dá raiva, ó, velho. Só de lembrar. Mas é uma época divertida, né? Eu me lembro, quando eu comecei a jogar a Tibia, pessoal. Pra você ter noção, o pessoal demorava tipo assim. Uma semana pra sair de Hulk, tá ligado? Era cabuloso naquela época. Era cabuloso. Imagine uma semana pra sair de Hulk. Hoje a gente pega level 8 em quê? Uma hora? Menos até, né? É por aí, uma hora, não é não? É pra cima, né? É. Eu cresci com Tibia, né? Então é um jogo que tá no fundo do meu coração. Eu tenho outros jogos, eu jogo outros jogos. Mas Tibia tá aqui no peito. Eu realmente faz parte da minha história. Eu sem Tibia não sou eu. Acho que a maioria dos tibianos é assim, muitas idas e vindas no jogo. Usa a muleta, que é o WhatsApp, pra matar saudades, sem toda aquela dificuldade do global, aquele custo absurdo. Do jogo que eu joguei na vida, o Tibia foi o mais caro. Sem dúvida, o mais caro. De longe. Adriano Santos, ainda não fiz
os bosses Duke. Exatamente, Sunny Moba. Era assim mesmo. Tu entregava e morria. Inocência, né? Todo mundo começou meio jovem a jogar e tal. Acreditava naquele papinho. Não. Vou te liberar. Libera o caralho, vai me matar. Mas depois que o cara pega o macete, cara, de jogar Tibia, nossa, fica gostoso demais. Adriano Sam, não fiz os boas Duke, mas já vou fazer. Era mal onda baixar Tibia, Luiz ficar usando skin de monstro. Na época não podia pagar pena. Exatamente. Na época não tinha, quando eu comecei não tinha como pagar só com cartão de crédito, mas era, tinha até, aceitava até, a Cipsoft aceitava até cheque quando eu comecei a jogar. É, mas era porque era em dólar, né? Não tinha revendedor brasileiro. Ô Santos, tá aí? Tô sim, mano. E aí, você ajeita lá o script? Qual, qual que tu quer? Os quatro, pô. Tudo na 100kk? Aham. Uhum. Pois é, a gente pagaria os 100kk. Eu arrumei com meu primo. Beleza. Pode ser? Aí se você tiver com um script de bica, mais completo você tiver, viado. De bica, de ganhar MW. Beleza. É, eu só tô terminando de matar o boss aqui, eu já vou pra uma área segura só pra te passar o hashcode, tá bom? Passar o quê? Me passar o quê? Hashcode. Sei nem o que é isso. É, o hashcode é um código que eu te passo pra, aí quando tu coloca no teu bot, ele baixa toda a configuração que eu decidi que vá pra esse hashcode, entendeu? Ah, sim. Aí tu já vai pegar tudo na tu... é muito fácil vender bot por causa desse hashcode, tá ligado? Aham. Mas só um momento. Só deixa eu sair aqui que eu já matei o boss, só tô saindo. Eu tô naquele de Port Hope, de quem faz acesso pra celular. Sim, sim, sim. Olha, eu tô vindo pro lado errado, jumento. Burro pra caralho. É, eu tô em live, viu, Preto? Só um momento. É, eu tenho que responder o pessoal aqui. É, ah, sim, tem... não, depois a gente resolve isso, brother, então? Não, já tô saindo aqui, a gente resolve aqui, fica tranquilo. Faz parte da live aqui, é tudo transparente. É, tem que fazer kkk, tá faltando um terreno nesse aí. Eu tenho dinheiro, velho. Ou melhor, eu tenho muito dinheiro. Ai, ai. É, Insane Moba, eu sabia que era em dólar e o mínimo era... Exatamente, mano. Era essa dificuldade de jogar Tibia nas antigas. Era só em dólar, no cartão e só vendia de 3 meses. E ainda tinha que lidar com a desconfiança dos seus pais pra meter um cartão de crédito na internet, tá ligado? Então não era fácil não o negócio. Não é não, mano? Breton. É desse jeito, velho. Tu começou a jogar em que época? Mano, comecei em meados de 2015. Rich, tu é novo no time, então? Tô novo. Cara, eu comecei a jogar Tibia. Ô, Pedrão, é, tem que falar Castle, né? Isso. Hi, Castle. Tá dando pra entrar, não. Tá com 30 já? Um Fortunei dele, sei lá que tá. Deixa eu ver aqui. É, tem 30 na PT já, mano. Já entrou mais um. Ah, suave. Se surgir vaga aí, eu te passo novo. Não, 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 não. Então, Preto. Não dá pra essa não, chá, não é meu? E aí, Gão? Oi. Beleza? Fala aí, alemão. Tranquilidade? Na paz. Tá sozinho aí, parceiro? Tô conversando com o brother aqui, eu tô em live também. Ah, tá. Oi, filho. É, eu também usei nessa época isso, Animalba. Muita gente teve a primeira PA naquela vez que a Cipsoft endoidou e deu uma semana pra todo mundo. Eu me lembro disso daí, foi engraçado. Ah, Preto, eu vou te passar agora, só um momento. É, tu tá com teu bot aberto, Preto? Tô. É... é, lá em cima tu tem o nome do teu bot, tem edit e on, não tem? Sim, é, sim. Tu clica em edit. Sim, isso aí eu já sei pegar, pô. Aí e tu... Edit e joga o código lá. Tem o quê? Poupê? Eu vou te dizer aqui o código, só um momento. Ó, deu erro na primeira. É porque como tem muito script, às vezes buga, tá ligado? É. Sim, sim.
Aí tem que ficar tentando. E ainda mais que eu tô em live. Um que eu peguei esses dias, tá doido, mano. É, o máximo que aceita aí o ATC é um ponto não sei quanto. O script que eu peguei era de 5. Ah, tô ligado, mano. O esquema é o seguinte. Muito dos scripts eu pego e atualizo, tá ligado? Pra funcionar nesse do Aurora que é antigo. Tá aqui, ó. Eu vou te dizer. Eu vou te mandar o hashcode aqui no TS, beleza? Sim, sim. Porque se eu falar aqui, o pessoal da live vai pegar. O pessoal tá ligeiro. É. Vou te mandar. Já tá podendo falar em bate-papo aqui? 2FC. Recebeu aí? Aham. Esse aí é de qual? É, esse daí que... Mano, eu vou te falar. Eu não configuro ele pra EK, pra RP e tal. Eu te dou com meus scripts. A única coisa que tu vai ter que configurar mesmo... O que tá pré-configurado no meu é... EK, RP e MS. No Attack Bot. E no HP também tá configurado esses três. Não tem pra ED. Beleza? É. Os perfis são o perfil 1 sempre é MS, o perfil 2 sempre é EK e o perfil 3 sempre é RP. Tá bom? Depois você me explica certinho. Buguei. Beleza. Pois é, mano. Apareceu na live o hash, mas foda-se, eu apago o upload já. Depois que o... Tá, Breton... doido, você soltou o código na live? Nada. É só eu tacar outro por cima, tá ligado? Sem os scripts. Sim, sim. Pode... Deixa eu ver se foi. Sim, pode trocar aí. Já foi? Já, pode trocar. Beleza. Vou fazer o seguinte, deixar sem live aí. Boa live. Valeu, mano. E depois eu colo aí com você de novo. Tamo junto. Tá ok, valeu, mano. Até a próxima. É, Ledson Lopes. Salve, mano. Tava no trânsito, beleza? Tá de boa aqui, mano. Tu faz script esse sim de qual bot? Eu faço script.lua, mano. De qualquer bot que rode .lua, mas eu tô focado no vbot.client. Jean Yacht. Ah, tá. Não entendi. Então, Marcelo, disponha. Depois, quando eu voltar aqui, eu te passo a grana. Beleza, mano. Tranquilo. É, Adriano Santos. Dou uma força sim, mano. Se tu quiser começar aqui, eu dou uma força. Não tem problema, não. É só tu avisar, falar comigo aqui no game, avisar que tu é inscrito da live, que eu dou uma força sim, sem dúvida. É, duas lives ao vivo... Não tô sabendo disso não, deixa eu olhar aqui rapidão. Duas lives? Eu tô abrindo aqui o YouTube pra ver essa onda. Olha que doideira, velho, tá duas lives mesmo. Que doideira, tem duas lives, mano. Nossa, nunca aconteceu isso, mas... Beleza, quem sou eu? Quando eu terminar aqui, eu apago uma, né? Duas lives? Que loucura! Que doideira, velho! Tá, vamos lá. Agora eu vou matar uns bosses, que é mais difícil. Adriano Santos, muito obrigado por se inscrever no canal, viu? Você é 10, velho. Muito obrigado mesmo. Agora eu vou matar lá os de Vengolt. Mano, lá é Edson Lopes. Ele me perguntou aqui. As duas lives são minhas, mano. Agora saber como eu fiz duas lives, só Deus sabe. Mas terminar aqui eu vou dar uma olhada nas configurações. Devo ter clicado em alguma coisa errada. Viu, Diego Werner? Lá é Edson Lopes. Tu faz escrito do VBot pra fazer grana no EK? Mano, esse é um script que tu mesmo faz. Tu decide a hunt, tu vai lá, faz o teu cavebot, ataque e põe pra lootear. Dá pra fazer 100% AFK. Os scripts que eu faço,
É aqueles que a gente escreve em linguagem de programação mesmo, pra fazer algo específico, tipo dar char, ganhar uma Magic Wall, holdar uma Magic Wall, montar sempre na montaria, ficar atacando SD automático em apertar um botão, essas coisas, entendeu? Vamos lá. Então, já agradeci, muito obrigado, mano, por se inscrever. Vamos lá. Edron, não. Yalaha. E eu comendo em Buime, eu sou péssimo com isso. Depois eu configuro de novo. Para. Coisa chata, mano. Vocês podiam dar uma folga aqui, né? Vi tua live ontem e hoje tá dando vontade de jogar. Volta a jogar, velho. Diversão é isso aí, mano. Volta a jogar. Aqui no Aurora tá valendo. Se tu botar um level 350, 400, tu já pode entrar na guild lá onde eu tô. Personagem firmeza. Vamos se divertir. Eu não sei vocês, quando eu tomo energético, eu fico chapado do energético. Eu fico alto, mano. Um negócio estranho. O João Gabriel perguntou, mano, eu posso mudar de mundo de Open PVP para Open PVP? Se for de amarelo para amarelo, pode. De verde para amarelo, pode. Só não pode ir de amarelo para verde, né? Para mundo verde. Basicamente é isso, João Gabriel. Aqui é os boys das potions. Tu mata, só vem potion. Aqui tem uma trap. Se eu pular ali vai tá. Já era. Ó. Tem dois caras ali. Só esperando o Google pular pra matar, tá ligado? The Warriors. Eu não vou fazer isso agora não. Se eu pular ali eu vou morrer. Tenho, sem dúvida. É, mano, Ledson, tô falando sério. Eu tomo essas coisas aqui, quando eu tomo muito eu fico meio alto. Um negócio estranho, tu sabe quando você se sente meio flutuando? Um negócio estranho. Mas fazer o quê? Depois eu volto aí. Que ali tá atrapado, com certeza. Matar os gêmeos. Será que se eu mato uma Lulu solo? O que vocês acham? Eu mato o Lulu solo? Vai secar aqui? Vocês acham que eu mato uma Lulu com um SK? Será que dá tempo? Tem sorteio? No final de semana, mano, vou sortear 100kk de novo.
Show, Ledson. Se quiser entrar na guild, tá convidado. Eu só faço sorteio no final de semana. Inclusive, eu esqueci nesse final de semana, mas eu dobro. Eu faço sorteio de uma bota VIP nesse final de semana que tá chegando, beleza? É só tu me lembrar, André, que tu sempre tá aqui e diz, olha o sorteio, beleza? Faço no sábado. É... Darasha, né? Caralho. Darasha. Yes. Vou cair de novo lá, ó. Não. Guerreiro Lunar. Salve, Ledson. Fala. Adicionado. Vou te adicionar aqui, já era. Tony, peguei uma montaria, ela apareceu pra mim no site Outfit, mas não consigo montar. Tony, peguei uma montaria, ela aparece pra mim no set Outfit, mas não consigo montar. Tenta sair do DP, cara, ou de algum lugar e aperta Ctrl R. Ctrl R faz montaria, mas tu tem que estar fora do PZ. Aqui é físico, né, só? Ice bate aqui? Não lembro. Pessoal, é por causa de um bug. Tá tendo duas lives. Então eu tô com dois chats. E tá estranho isso daí pra alguns que vocês não estão vendo tudo, mas... Tá com dois chats. Doideira, né? Mas... Depois eu vejo isso. Vamos matar o meliante aqui agora. Puf! Agora aqui os bichos batem. Olha aí os dois sem vergonha. Vem, bebê. Porrada nele. É muito brother fazer. Nossa, mano. Hoje em dia, Ledson. Tá fácil pegar level 700 por aí, tranquilo, viu? O que que tá acontecendo? É... HP... Porra, o Hellbolt tava errado, velho. Tu acredita? Que doideira, velho. Eu ia morrendo. Perdi uma bota vida, deu uma brochada no jogo depois disso. É, mano. O cara fica triste. Mas assim... Bota VIP não é um item realmente caro. Por exemplo, a Falcon Graves é mais caro que uma bota VIP, tá ligado? Não desanima não, é muito pouco pra desanimar. E faz parte do game. Quando a gente joga tipo, a gente sabe que a gente tá aqui pra ganhar ou perder, morrer ou bater de frente, então não pode desanimar, turminha. Não desanime. Não tô batendo nada, vou só a Falcon mesmo, normal. Aqui demora, esses daqui...
João Gabriel, ultimamente eu não tô jogando Tibia Global, mano. Então, eu tô jogando Oddserver. Beleza? Aurera Global, o nome do Oddserver. Joga aqui conosco, é muito bom. Eu tenho um level 700 no Global, mas... eu troquei de celular, perdi o autenticador, tá ligado? E... aí eu... ah, foda-se. Qualquer dia desse eu vou atrás disso. E tá lá. Não vai ser excluído mesmo, é uma enxá, então qualquer dia desse eu volto. É... Handek, yes, I am using bot, but it's a VBot from Odd Client, ok? É... R$25, é. Só que tem muita promoção aqui na Aurera, cara. É bota, é, double coins, essas coisas, então... acaba que sai menos do que isso, sai R$2,50, entendeu? Yes, Handek. Yes, I am using bot. I can show you. It's this, my bot. I can use everything here as only English. Okay? Yeah, it's a long time without Tibia. You are welcome to play again. Okay? Eu tô te falando, eu tô meio high. Tomei essa porra aqui. Tô até me enrolando. And I don't speak Brazil. I speak Portuguese. Brazil, it's my land, you know? This is good to know. É, Ledson, nesse teu level aí, cara, 413, dá pra tu ir upar em save. Porra, foi essa? Quase morri. Ah, entendi. Tá aqui, ó. Quase morri conversando aqui. Que merda. Ainda bem que eu vi a tempo. Como assim, Vitor Alves? Quem é BR, velho? Eu tô falando com... eu moro na Alemanha, mano. Se isso importa. Não sei se importa. Ich lebe in Deutschland, mein Freund. Ich bin ein bisschen Ausländer. Bem-vindo, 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 brother. Cola aí. Mete o inscrito aí, ó. Senta o dedo nesse inscrito aí. Senta o dedo no joinha. Ajuda o cara aqui, velho. Pro alemão, mano, ser fluente alemão, tu tem que pensar de trás pra frente. Só isso. É, os alemães pensam de uma forma estranha, então tu tem que tentar se adaptar à forma que eles pensam. É muito difícil, sabe? Algumas vezes. Aí tem muita, tem muito mais regras gramaticais que o português. Então é chato, não é fácil. Mas agora... depois que eu tô aqui, né? Então eu uso muito só o alemão, né? Eu moro na Alemanha e falo alemão. Aí o inglês tá meio merda. Mas... é só prática. Quanto mais tu fala, mais tu escreve, mais tu aprende. É fácil. Nesse sentido, né? IT. Programa, velho.
Victor, eu programo. Só isso. Saudações para El Poco Sério da Reckless. Tá dado aí um salve. El Poco Sério do Reckless. Salve dado, mano. É, muito obrigado aí pelo subscribe. Não deu pra eu ver quem é. Só um momento, deixa aparecer. Que eu cito o nome. Sem problema, Duras Religion. O que, que você quer que eu fale em alemão, Marcelo Henrique? Pode falar aí. Acho que eu dropei alguma coisa. Young Leech Worm. Deve valer. Eu nunca vi esse item, então geralmente quando eu tô... É, pode ser alguma coisa, como pode não ser, né? Vamos arriscar que seja. Muito obrigado por se inscrever. Victor Alves, muito obrigado de coração, você tá me ajudando pra caramba. Valeu. É, tô querendo fazer programação, só não sei se faço qual curso ainda. Olá, Edson. O curso dá pra... Se tu faz um curso nessa área de programar, tipo um curso livre, algo do tipo, tipo Java, JavaScript, dá pra ter uma noção... Se é isso que tu quer, tá ligado? Porque é maçante. Faculdade em área de tecnologia é realmente maçante, entendeu? É muito número, teoria besta, tu é obrigado a fazer ciclo básico de coisas que tu não vai nunca usar. Então, é difícil. Realmente, tu fazer um curso assim pra não chegar cru também no curso seria bom. E os cursos que tu pode escolher é Ciências da Computação, Engenharia da Computação, Análise e Desenvolvimento de Sistemas, entre outros, sabe? Então, pode procurar aí, tu vai curtir, velho. Isso é chato. É chato, mas não é, realmente é um trabalho chato. Vamos lá. Que boys vocês acham que eu devo fazer agora? Que eu não fiz ainda. Tô pensando aqui. Ah, vou ver se essa minhoca aqui vale alguma coisa. Inclusive. Vamos lá. Será que vale alguma porcaria? A minhoquinha. Vocês conhecem essa minhoca aí? Young Leech Worm. Lion? Nossa, eu nunca fui no Lion, mano. Nem sei que boys é esse. Tem boys que eu não vou não, turma. Leech? Ó. Offer. 48k. Olha, cara. 48k. Uma merda, hein, turma. Esse meu chá aqui é pobre, mas já eu mostro o rico e o milionário, beleza? Confia. E porra. Cheio de lixo aqui. Small table. Porra é essa? Doideira. Vamos lá. Como é que faz Drum de EK, velho? Só Deus sabe. Fazer aqueles boys digitais. Querendo ou não, sem gold token, dá o quê?
20kk? 25? Eu já tô com um bocado lá no DP. Não custa nada aí fazer lá. And hi. Vamos para Thais. Vulgo inferno. Que Thais, mano, é o inferno. A cidade cheia, gente tretando o tempo todo. Eu queria fazer hoje lá, mano, só que tá atrapado aquela merda lá, velho. Eu tenho certeza que tá atrapado. Tá ligado? Aí eu fico velhaco de lá. Não sei. Vou pensar aqui. Tá desconsiderando, Matheus? Sem KK não ia ter dinheiro aqui na Aurora não, mano. Na moral mesmo. Não tem nada. Sem cacá e merda é a mesma coisa. Eu, no meu outro chá tem muita grana, tá ligado? Muita mesmo. Não vou fazer task diária não, tá doido, velho? Sou corno não. Se eu não me engano, tem aqueles lá, sabe de onde? Eu não sei chegar lá, esse é o problema. Eu tô pensando aqui, eu não sei chegar no boy lá que eu tô pensando aqui. Alguém sabe naqueles boys de Feirish? Eu vou matar uma Lulu solo. Caguei. E sabe. Vou matar aquele corno solo. De novo isso aqui, mano. Hi, kick. Vamos lá. Eu acho que dá pra fazer solo, não dá? Porra, gastando o imbuement aqui. Pode foder isso, ó. Por isso que eu não gosto. Boss de Rochamon? Que boss de Rochamon, mano? Não sei qual é esse daí, não. Bora? Só com dois! Só com dois! Eu tô tiltado agora. Só com dois. Guerreiro Lunar, você tá aí, ó, Ledson? Encosta aqui, sabe vir aqui? Bora fazer junto essa bosta aqui. Vem, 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 vem. É, sabe vir. É, o cara tá off. Vazar aqui. A música tá boa mesmo. Tô curtindo. Realmente tô curtindo a música. Azar, velho. Aqui é a casa de um amigo meu. Ele comprou minha casa. Se liga. Tá decorando full aqui. Olha aí o meliante, ó. Ó, o Preuton tá aí. Olha o deputado corpo, esse daqui é o brother. Deixa eu ver se ele tá aqui, né? Aqui eu vendi essa casa
Pro cara hoje, ele já tá decorando tudo, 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 tudo. Vamos lá, ó. Essa casa aqui tá muito top. Olha o jardim. Cachorrinho e tudo, coruja, urso no jardim, a porra toda. Tá ligado? Olha como o cara decorou. Isso tudo foi hoje. Olha aqui embaixo. Já tá com os pisos, tudo, o ouro jogado ali, o bagulho todo, ó. Top demais a casa, velho. Aí, ó. Ele tem o Golden Outfit Display, tem aquário aqui. Eu só não sei porque do aquário, ó. Se liga a casa do cara, como é top. Aí o cara senta aqui, ó, fica doideira, hein? Nossa, mano. A casa tá muito... Muitas coisas daqui ele comprou de mim. Muitas coisas mesmo, ó. Esse gatinho aqui ele comprou de mim. Esses pisos e a larra piso aqui ele comprou de mim, ó. Mas o cara sabe decorar uma casa, hein? Porra. Aqui ele não terminou. Olha os itens do cara. Olha o tanto de item que o cara... Tem até Tibia Coin, ó. Isso daí é caro. Olha como tá top a casa do cara. Olha isso aqui. Nossa, tá muito top a casa do boy. E é que ele não fez nada. Só que eu não tenho paciência de fazer essas coisas, tá ligado? Vamos lá. O Vitor Alves botou aqui, ó. Minha casa é a DP da cidade. O cara é zoeiro, velho. Eu tenho uma casa também, mas não tá do jeito que eu quero, não. Tipo assim, é pequenininha, sabe? Ontem eu morri aqui, ó. Passando aqui. Mas enfim. Eu vou mostrar pra vocês minha casa aqui, ó. Venório. Era a única de casa que eu tinha sobrando ainda no, num dos chaves. Aí eu botei pra esse daqui. Evan. Hi. Cormaia. Vamos lá. Minha casa é a primeira casa de Cormaia, tá ligado? Essa daqui, ó. Olha como tá a fuleira. Nem se compara com a casa do cara lá, tá ligado? Nem se compara, mas... É o que deu. E eu não preciso de muito. Só tá faltando o Hydling. Eu tô analisando se vale a pena pagar um KKK num Hydling. Sinceramente, acho que não. Mas vamos ver, né? Vamos nessa. Cara, tomara que eu não leve um strike dessa música aqui. Essa música eu conheço, é Faded. Mas enfim, tomara que não tenha direitos. Diz, ali em cima diz que não tem. E aí, Diego Verne? Agora que eu vi tua mensagem aqui, mano. Agora que vi. Sorry. Vamos lá. Fala, guerreiro. Vai precisar de ajuda, né? Hi. Adam. Mano, esse server é infernal, mano. Te falando, infernal. No final de semana, mano. Te juro, velho. Paz, é impossível andar no inferno daquela cidade. Eu fico revoltado. É tanta gente se matando. É um inferno. Diz, que cidade é um inferno? Tais. Em que momento? No final de semana? Em que servidor? Aurora era global. É um inferno. Eu já treinei em Pelego, mano, que durou 6 horas.
Tem noção que é um pelego durar 6 horas? Tu morre e volta, morre e volta, morre e volta. Ficou com pena do chá, pega outro, morre e volta. E vai indo. Isso 6 horas, velho. Tá louco? Dá não. E às vezes vai pro pelego trapado, tá ligado? Aquele corredor preenchido de gente. E aquilo se estende por horas, tá ligado? É, vai fazer o quê? É... Beleza, Raptalia Knight. Que é o... Diego Verne. Beleza, mano. Se precisar de ajuda, só falar. Eu te mando aí alguma coisa pra tu iniciar no jogo. Tá acontecendo alguma coisa aqui, tá aqui. Vamos nessa. Tum, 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 tum. Ai, ai. Eu vou tentar matar o Drum. Mas eu acho que JK não... Não dá bom não, né? Mas assim, Vitor. Não tem como fazer X1 no time hoje em dia com... Dois level 300 não se matam. Aí tem que ser 3 contra 1, 4 contra 1 já mata tranquilo, dependendo do level. Entendeu? Tipo... Oh. 10x10. 10 contra 10. E é justo. E tem combo pra matar, tem... Então vale a pena, tá ligado? Vamos lá. Hi. Será que os caras saíram de lá? Eu vou olhar o cast. Eu olho o cast? Não sei. Deixa eu olhar aqui rapidão, turma. Não vou olhar porra nenhuma, não. Só vou. Bato o cucu que não cabe um cabelo, pessoal. Não cabe um cabelo. Tu bota fé? E aí, o que vocês acham? Vou ou não vou? Tô pensando aqui. Eu sou medroso. Não gosto de morrer, não. Já fiz, Vitor. Mas no final de semana eu vou refazer a solar pra tentar dropar a bag e o design. Entendeu? Vai ser show. Vamos lá. Aí. Vamos, Thais. Vamos pro inferno. Deixa eu ver se já deu o horário de matar os safadinhos ali, ó. A botinha? Não entendi, mano, a botinha. O que você quis dizer com isso? Me fala que eu te escuto. Não, pô. Eu já dropei a bag e o desire. Aí com a bag e o desire eu peguei a... Uma bota, a que eu dropei a primeira vez. Foi aquela bota de paladin. E outra vez... Qual foi o item que eu dropei, velho? É pra cá mesmo. Eu peguei uma... O axe de uma mão. E só. Eu só fiz uma vez. O sonho de consumo é pegar o crossbow, né, mano? Que o crossbow vale... 12 botas. Entende? É... Vale 12 botas, então o sonho de consumo é pegar o crossbow. Mas bate pouco. Deixa eu botar outra. É só físico aqui. Que desgraça desse clique duplo do mouse. Mano, que raiva.
tem um escudo que ele reflete 40% do dano, ele tá muito roubado. Não, pô, não tem escudo que reflete 40% do dano não, tá doido? Tá louco? Não é tudo isso não. Tem o Soul Bastion, que ele tem 42 de defesa. E... por que eu tô batendo tão pouco? Ah, Soul Bastion, que ele tem 42 de defesa, 10% de defesa contra físico e 10% de defesa contra morte, que é death. É muito bom já, mano. Tem não, velho, tá doido? Imagina. Refletir, por exemplo, andando, defender, tá louco? Azul. Não, mano. Tem não. Tem? Procurei o nome, me diz aí. Fiquei curioso. Realmente fiquei curioso. Sinceramente, eu não sei que escudo é esse que tu tá falando, mano. Não faço a mínima ideia. Matheus me escreveu. Porra, então eu tô só no resto da diarreia. Como assim, mano? No resto da diarreia? Tá doido, velho? Não, pô. Olha, ele tem defesa 39, damage reflection mais 42. Ele vai refletir só 42 de dano. Não é 42%, meu amigo. Se tu hitar 1k, só desse 1k, só 42 vai ser refletido, entendeu? Não é 42%. Não tô dizendo que é fraco. Não tô dizendo que é fraco, é forte pra caramba. Mas não é 42%. Tipo, eu bati 50 em tu, tá ligado? Tu vai refletir 42 de dano e vai levar 8 de dano, entendeu? Sinceramente, imagine todo turno, certeza tu dá 42 de dano. É 42 de dano. Em 10 turnos tu bateu 420 a mais. Aí, em 20 turnos já bateu 820, tá ligado? E faz muita diferença. O pessoal acha insignificante, mas não é. No final das contas, vale muito a pena. Tibia é matemática pura, tudo isso daí é cálculo. Negócio doido ter duas lives. Até agora eu não entendi isso. Bora, vagabundas. Vem, bebê, cerquem. Vamos lá, tem que matar mais o quê? Aqui já completa. Ou quase.
Acho que no caminho eu já mato todos. Ia ser muito roubado, Vitor. Isso ia desbalancear o jogo, tá ligado? Não, nunca vai ter um shield que faça isso, porque desbalanceia o game. Imagine um MS batendo 1k de SD, 400 voltando pra ele, mais a tua porrada. Inviável. Hora de matar o rapazinho aqui. Vem, meu bebezinho. Lloyd, você está quase morto. Será que bate mais no Poison? Ah, bate sim. Sister Law on. É sim. Sorry, man. I can't understand what you say. Sorry. Esse russo aí vem aqui e mete essas coisas sempre. Que doideira, né? Valeu, Vitor. Tranquilo, mano. Muito obrigado por ter colado na live. Não deixa de deixar o joinha também na live. Obrigado por ter se inscrito, mano. Me ajuda pra caramba. Alguém sabe onde eu pego aquela lanterna? Eu não tenho mais nesse chá aquela lanterna pra entrar no Lady Tenebs. Mandou nas costas. Little Hedge in the Grass. Thank you for the subscriber. Thanks so much, man. You help me to growing. Thank you. Como fazer dinheiro rápido nesse hot aí, Tony? Mano, tu é BR, porra. Eu falando inglês contigo, que merda. Viajei. Então, muito obrigado, mano. Primeiramente, você está me ajudando muito a fazer o meu canal crescer. Faço isso por amor, não tô ganhando nada por isso, mas muito obrigado mesmo. Vamos nessa, Little Hedge in the Grass. Rotação de boys. A dica é rotação de boys, mano. Tu faz os boys Falcon, faz os boys Fist of Soul. Faz todos os bosses possíveis. Se tu tiver time, melhor ainda, mano. Que a maioria dos boys dropam alguma coisa decente que vale muito dinheiro, tá ligado? Então, se tu fizer a rotação de boys todos os dias, eu te garanto que você vai ter grana pro que você quiser. Depois de um mês, pelo menos, né? E outra, tu pode fazer solo. Se tu fizer solo aqui e der sorte, tu pode pegar até 12 bota num item, tá ligado? 12 bota é 1kkk, mano. Pra lá. Não, 2kkk de dinheiro. 2 bilhões de gold.
É, Diego Werner, tem alguns caras bem conhecidos aqui que eles ficam até no DP, o Merchant Coins, por exemplo. Ele faz World Trade. Tu pega, tu farma aqui e ele te dá KK lá no global, ele te dá Tibia Coin lá no global com os KKs que tu deu aqui. Ele faz isso. Ele sempre tá de Gold Outfit, Merchant Coins, e sempre tá no DP. Cara, é gente fina. Eu acho que ele tava pagando 25 Tibia coins no global por 100kk aqui, algo do tipo. Mais ou menos isso. Se variar, vai variar 10 ou 20kk, mas é por aí. Tô ligado, Regi, eu ouvi tu falando português aí, mano. Fiquei até sem graça. Porra. Mas esse teu nome aí, mano. Eu botava Factor Indiano, tá ligado? Little Reg. Dropou bola hoje, ó. E caralho. Peraí. Que é isso? Não vale nada. Mas vou levar. O livrinho também. E a bola. Tá certo. Vambora. O boneco tá bebaço. Pô, dá pra fazer solo aqui, hein? Esse daqui precisa ter a porra lá dos passarinhos, tá ligado? A gaiola. Eu não tenho a gaiola. Nem sei como pegar. Aquele outro ali tem que jogar. Ai, ai. Grid Fireball. Não posso, é cá. Tinha Leite Nez, mas não tem lanterna. Aí tá foda, né? Vambora. E aí, vocês têm alguma dica de boys que eu não fiz ainda? Quem tá acompanhando a live, hein? Que eu vou lá toda hora. Será que eu mato aquele? Não, mato não. Da Warzone ali. Ó, esse cara aqui, ó. Turminha. Tá aqui do meu lado, ó. Merchant Coins. Pode confiar. Eu já fiz o horse trade com ele. O cara é confiável, viu? Fica a dica. Esse Sudik não. Isso daqui é vagabundo. É ladrão. Beleza? Mas esse daqui pode confiar 100%. Sim, vou mostrar o meu outro chá. Pera aí, pra vocês terem noção aqui da coisa. É, deixa eu desequipar isso aqui. Pronto, eu vou abrir o outro aqui e mudar aqui no. Só um momento. Pronto, vou mudar aqui pra vocês poderem ver o que eu tô vendo, tá ligado? Captura de game. Pelado em Santos, tá aqui. Eita, bugou o áudio. Ó, esse daqui é o meu outro chá. Ele tá meio desequipado assim, pessoal, é porque eu sou. Eu não tô mexendo muito com ele não. Mas olha aqui, ó.
Nele aqui eu tenho 3kkk451kk. Só que tem esse porém aqui, ó, também, ó. Eu tenho 545 de Bitcoin, tá ligado? Então, tô bem de boa. Bem de boa mesmo. Me amarro nessa música aqui, viu? Deixa eu mudar aqui de novo, botar lá pro outro. Pra quem não sabe, esse daqui é level 1k também, ó. Pois é, meus amigos. Eu acho que não tem mais nada pra fazer. Não tá acontecendo nada no servidor. Não fui chamado no teste pra nada. Muito obrigado pra quem compareceu na live. Pra quem se inscreveu, pra quem deu joinha. Tudo que vocês falam pra mim e tal me deixa muito feliz aqui pra continuar jogando e fazendo live. Porra! Mano, o cara perguntando se isso daqui é caro. Olha isso aqui, turma. Falcon Armor, tá? Caralho. Tu vai voltar a jogar, mano? Tu vai voltar a jogar, Diego Werner? Vai voltar a jogar ou não, Raptalia? Vou voltar, eu te dou uma bota. Presente. Mas tem que voltar a jogar, pô. Não é pra tu... Ah, acho que não. Se eu acho que não, aí fodeu. Deixou de ganhar. É, Little High. Como faz pra poder usar esses portais? Tu tem que entregar uns itens, cara. Cada portal tem um item que tu tem que entregar ali no início. Fora os Old and Heave Tom, tu tem que entregar também pro NPC. É, Little Hard, pra jogar solo de MS nesse servidor é tranquilo ou precisa de time? Mano, solo não é muito bom não. Aurora é o tipo de servidor que tu precisa ter time pra jogar. Mas é fácil, tem o meu aqui, tá open. Basta ter level, tu entra. 400, 350 já dá pra entrar. Matheus Mesquita, é, no final de semana eu vou fazer um sorteio aí da Bota VIP, beleza? Ah, mano, tipo assim, é legal jogar Not 7, mas deixa eu terminar de me despedir aqui. Então, pessoal, foi mal. Muito obrigado pra quem colou na live, pra quem deu like. Eu fico muito feliz que vocês me acompanham. Eu já tenho pessoas que eu sei que vão estar na minha live todos os dias. E é muito gratificante que eu recebo muita mensagem de carinho, o pessoal me elogia e tal. Eu não sei se eu tô indo bem fazendo live, porque eu não me assisto. Eu tenho vergonha alheia se eu vou me assistir, então... Todo o feedback que eu tenho de vocês. Então, muito obrigado pra quem colou. Tô ficando por aqui. Tchau, tchau. Até amanhã. Abraços.